De cintos, de barris a espadas. Eu tenho de tudo. Mas você se interessa mais pelas espadas. É o meu palpite. Vamos jogar cartas. Gwent não seria mal. Posso ajudá-lo. Épocas turbulentas, não vale a pena economizar em armas. O que diria a algumas rodadas de Gwent?
Saudações. Querendo comprar? Não tenho nada contra algumas rodadas de baralho. E então, o que vai querer? Tô com uma vontade de jogar Gwent. Isso vai me endireitar. Thank you.
Thank you.